Um dia pra gente vir ver o senhor tirar o leite? Pode ser? Pode. Você marca um dia, um final de semana. Um final de semana, Gabriel. É, ué. Aí eu começo, aí vem, eu começo pras 4 horas mais na tarde. Pras 4 horas da tarde? Eu pego 5 horas. Pego 5 horas, então a gente chega 4 horas aqui na tarde. É. Pode ser no sábado, né? É, pode ser, ué. No sábado? É, pode ser. Sábado que vem? Pode. Pode ser sábado que vem? Pode. Aí nós vim aqui pra filmar o senhor tirando leite, pra... Pra mostrar um pouco pro pessoal da cidade também, minha vida na roça, o trabalho. Uhum. Meu gato é bonito, gostei de ver o gato do senhor, tá muito bem cuidado. Com pouco espaço, pouco né? Espaço, é. E pouco bem espaço. Cuidadinho. Assim, o senhor deu um pouco de soja pra ele também? Deu. Um pouquinho de soja, pouco fubá? Pouco fubá. Aí... Opa, caroço. Pouco. Sal também. O... Aí dá um... A silagem, compra a silagem? Silagem, eu faço silagem. Ah, faz aqui. Faço. Aí dá pro ano a silagem que o senhor faz o quê? Agora abri a última trincheira, tá com 20 carretas. 20 carretas? Tá com média de 42 toneladas. Milho puro? Milho puro. Nossa, tá tão bonito, o gato tá bonito desse jeito. Não, eu botei um pouco de capim também. Ah, então, eu falo, é espiga de milho mesmo, né? É. Aí põe um pouquinho de capim só pra dar uma... Nossa, mas fica bom, a jaca já tá indo querendo ser ordenhada já, né? Vamos lá, vai também. Olha lá, Gabriel, aquela vai dar 18 quilos cedo, né? 18 quilos cedo, a outra dá, quando mesmo? 17. Se a vaca tava dando média de 25 cedo. 25? A casa tá dando média de 25 cedo. Não, tinha ordem. Nossa, mas o gado é selecionado mesmo. E as crias com esse boi aí vai dar uns brilhos de primeira, né? Mas, né? Esse trabalhou pro dono daqui. Trabalhou pro dono? Hoje o doutor José, ele é encarregado do Leandro lá no Mato Grosso. Ah, ele é encarregado do Leandro? Ele é veterinário, é veterinário de galinha, de boi. Ele é o dono daqui da fazenda. Ele é o dono? Ele é a doutora Cíntia. A irmã dele também é a doutora Cíntia. Então esse aqui é dele. Esse aqui é dele. E tem outra fazenda também. Aliás, lá atrás tem outra fazenda dele. A outra arrendada também? A outra arrendada também. Outra arrendada também. É grande igual essa aqui? É grande? Mais grande que essa. É mais grande que essa? É mais grande que essa. Mais grande que essa. A outra é. Aí aqui acerta assim, tem o tanque de leite, a refrigeração. Ah, aqui é o tanque de leite, bem organizadinho. Tem o tanque aí dentro de leite. Tanque. Aqui é o tanque de leite. Cabe quantos litros nesse tanque? Esse tanque aí cabe 700 litros. 700 litros? 700 litros. Aí o leiteiro vem pegar de quantos dias? Dia sim, dia não. Ele pegou ontem, para hoje amanhã vem pegar. Ah, hoje amanhã vem pegar já. Meia da manhã a gente pega o leite. 5:30 pega. Aqui tem uma solução de preparo para o ordenha. Aqui os bicos das ordenhas, né? É. Tem dois bicos? Tem dois bicos. Três bicos. Três bicos. Três bicos de ordenha. Aí o gado põe aqui para tirar o leite? Põe aqui e leio de fora. Agora eu coloco também fora. Ah, aqui afora também? Também coloco fora. Eu guardo fora. Eu tiro de fora também. Ah, aqui também tem. Eu tiro de fora. Olha que beleza. Eu tiro de fora. Aqui tem uma sujeira de boi. A sujeira tudo boi. Nossa, são muito bons, né? Olha, os verrinhos desses são muito chiques, né? Ah, não, essa aqui nasceu. Essa aqui nasceu com enxote. Essa aqui? Olha que tamanho, né? Muito. Grandona. Tá com 3 dias. Tá com 3 dias que nasceu essa aqui. Essa uma aqui? Essa aqui, ó. Com 3 dias que nasceu. Com 3 dias que nasceu. Nossa, aí vai ficar boa pra leite, né? Vai ficar boa pra leite, esse bezerro aí, ó. A anca já está aberta, igual boi lá. É. A anquinha dela bem aberta. Então, aqui não é do boi, aqui não é do boi. Esse aqui não é do boi. Esse aqui não é não. Esse aqui não é do boi. Aquela lá também não. Aquela também não. E essa também não é do boi não. Ah, essa aí também não. Esse aqui não. Mas outro do boi. Esse já veio com a vaca no pé da vaca já. Sabe quando eu comprei no vinho? Já vem enxertado. Então tem três aqui na dia não. Essa é minha dia. E essa aqui. Ah, essa aí também. Ah, os três. As três não é dia não. Os machinhos, você faz o que com ele, seu Jaque? Ah, os machinhos vende. Não sou do boi. Agora semana passada vendi dois. Vendeu dois machinhos? Um bezerrinho machinho daquele lá, sai a quantos? Já faz R$1.500. R$1.500. Esse tá mamando aí, tá vendo na malha, ele teve pra 3 meses. Mas ele tá bem criado, né? Ele tá bem criado, né? Ele deu sentido, rapaz. Ele deu uma diarreia nele, ele deu sentido pra caramba. Aí essa bezerra aqui é filho daquela vaca boa lá. Ah, daqui a boa, que dá 18 quilos? É, 18 quilos. Olha que bezerra. Essa bezerra, o nome dela já coloquei, não. Ela vai chamar Isa. Isa? Já pode ter um nome nela, já. Já pode ter um nome. Aí tá ali fora, tem uma ali que chama Dedicada, e a outra chama Bárbara. Elas estão pra fora ali. Ah, daqui as uma ali. Deixa eu ver mais. Fora aqui, tô.
Ah, essas duas aqui, é uma moira, né? E a outra meia pinhão. Olha que bezerra boa essa aí, ó. O Uber, né? Ah, essa é a filha dela. Essa uma aí é. Essa dois aqui é mestiça, né? Essa aí é jororanda pura, né? Olha o Uber dela, bem descido já, né? O cartão que você viu. Beleza, o vídeo, né? Da frente da rua chama dedicada, ali chama Bárbara. Dedicada e Bárbara? A roça de milho tá bonita. É no esterco? É. Ah, nossa, tá viçosa, mas é viçosa mesmo, né? É, aqui inclusive o gado ficava aqui, plantar só de baixo. Aí resolvi plantar daqui. Nossa, aqui só tá no adubo e no... E no esterco? E no esterco. Ah, vai dar muito milho aí. Uhum. Deus quiser, não sei. Vai. Seria filho do senhor? É meu sobrinho. Sobrinho? Sobrinho ajuda o senhor aqui? Ajuda dele então. Segundo é parecido da mãe. Ah, o senhor mora aqui mesmo? Moro aqui mesmo, moro nas casinhas, né? É do sítio aqui também? Não. Ali é na frente, perto do campo ali. Perto do campo ali? É. Sim. Mas não pode, aqui não tem sede pra morar aqui? Tem a casa pra morar, mas não moro não. Não moro nada ali. O senhor do Gordo, no caso, só o... Só o sítio mesmo, sem a casa de moradia, né? Mas aqui só o sítio mesmo. Aqui, deixa eu filmar isso aí. Aqui é o tronquinho, era um tronco? É o tronquinho, aqui é o tronquinho. Pra curar o... Ah, mistura aqui, tem um misturador? Não, eu misturo enxado. Eu coloco no chão, coloco fubá, o caroço, o pouco. Aqui, o senhor Joaquim vai mostrar pra gente, aqui os coxos, que tá do gado. O senhor Joaquim vai mostrar pra nós a ração aqui, que ele, como que ele prepara. A ração que eu faço. Ah, é a ração que o senhor faz. Tem algodão nela também? Tem algodão também. Algodão, soja... E polpa. E polpa? E fubá. Pôr de molho? É. Não pode molho? Não, não pôr não. A seca é melhor pro gado é. Encher mais, né? E o trato, o capim é esse aqui? O capim açu, esse é capim açu. Capim açu? É. É o melhor para é melhor pra leite? É. Lá é a silagem? Aqui é a silagem de milho. A silagem é um pouco misturada, senhor Joaquim? Oi? A silagem é um pouco misturada com... Mistura. Não, falo, depois mistura no tratinho aí. Mistura no capim. Mistura no capim. Aqui é o saco de silagem. O senhor Joaquim tá mostrando pra gente aqui. Qualidade da silagem aqui, ó. Olha. Isso é a qualidade da silagem. Essa é a qualidade. Fazia tempo que eu não vi o cheirinho de silagem. Cadê? Olha o cheirinho. Nossa! Primeira mesmo. Nossa! Por isso que o gado tá bonito, assim, é. Bastante milho no meio. Bastante milho. Olha, bem concentrado mesmo. Bem feito mesmo. Bem feitinho mesmo. O senhor faz aqui mesmo? É. Faz na picadeira aqui ou o trator vem fazer pro senhor? O trator vem fazer. Ah, o trator vem fazer. Vem fazer. Aí o senhor faz a trincheira onde? A gente faz na roça mesmo. Ah, faz na roça. Ah, lá, a gente fez embaixo lá. Lá embaixo, onde tá aquela onda branca lá, né? Vai lá. E ali não pega enchente quando sobe demais, não vai água ali? Vai água ali. Vai? Vai, chega vai pertinho ali, é meio topinho, né? Ah, mas não, ali não cansa não, né? Não, mas quando dá enchente mesmo, vem aqui na beira do rol. Ah, vem aqui? Quando dá enchente, vem aqui na beira, passa aqui, desce por aí, abaixo tudo. Mas não tem perigo que o senhor perder essa laje lá? Não, não sei, graças a Deus, não, tem um ano, ela chegou a vir. É? Olha lá, saiu o rio, vem aqui, vai embora daqui agora. Que o rio passa aqui, né? Ele passa do lado do bambuzeiro, né? Esse aqui é o Rio Verde? É o Rio Verde, é. Rio Verde. Vem com alguma roça aí, velho. Nossa senhora, aí. Ah, mas se Deus quiser, vai ter perigo. Não, vai ter perigo. Mas aí vai ter ali a ração. Esse capim dá para uns dois dias? Dois dias. Aqui o trato, deixa eu dar uma filmada da picadeira. Aqui é a picadeira, seu Joaquim, aqui. Aqui o trato. O trato bem picadinho. É. Mas aí você vê aí. Aqui dentro é... Né? Olha o bichão tá lá, tá na verde, tá aqui, ó. Onde guarda as coisas também. Aqui é onde que o senhor Joaquim guarda as coisas. Guarda os arreamentos, ração. Tudo bem organizadinho, né? Uhum. Onde guarda? Bem ajeitadinho mesmo, senhor. Aqui os coxos de tratado gado.
O outro sítio dele também é ajeitado, meu filho lá. Ah, o outro também é ajeitado? É. Lá quem que... O outro lá é... Lá tem um forestal, tudo lugar ficar, tudo. Ah, tem? Tem. O senhor fala que é ventilador grande? Tem. Fica ventilando? É, ventilando, tem. Tem gado... sala de ordenha. Lá na sala de ordenha, lá é um poço, sabe? Aí trabalha de várias vacas. Ah, sei. É, trabalho com ordenador de baita vaca, tipo... Quase você entra aqui, porque faz isso aqui assim, ó. A vaca fica aqui, você chega aqui e coloca na vaca. Aí você faz uma coisa e entra, põe de um lado e do outro. Mas lá ele mesmo, ele toca lá, a outra fazenda? Não, lá alugado, outra fazenda. Alugado também? Lá o gado é holandês puro. Lá holandês puro. Porque quando geralmente tem essa ventilação, é onde tem o gado holandês puro. O gado fica no composto, no cristal. O dia inteiro no curso. Dia inteiro. Só vai, come e volta pra cama. Lá é toda inseminação. Por inseminação. Não tem touro não, né? Não, lá é só inseminação. E quando nasce os bezerrinhos machos lá, como é que sai? Ah, lá eu não sei como é que faz. Uma vez um pede pra touro, né? Deixa alguns pra touro, porque geralmente é holandês puro, né? Holandês puro, é. Então eu gosto de igual eu, por exemplo, a zaca mais holandesa, eu gosto de tocar o gir. Na mais mestiça, eu coloco holandês. Holandês. Pra poder... É pra não purar demais, né? Senão pisou muito, né? Lá é. Se apurar demais, aí... Aí não dá leite, fica um gato muito colhado, então a gente tem que sempre estar... Ainda mais sair machinho, se for holandês sair machinho, aí sai muito gabiru, né? Gabiru. O gabiru não tem valor no mercado direito. Então, isso aí vem. Você vende tudo, rapidinho. Aí isso aí, porque macho caiu no chão, já tá... Já é dinheiro, né? Já é dinheiro. Mas aí, se você quiser na outra fazenda, aí vão lá. Tá. Vão lá. Tá. Você já conhecia lá fazendo. Ah, sim. Mas às vezes a gente vem um pouco mais cedo, então, né? Vamos pular pra você ver a fazenda do doutor lá. Tá. Aí deixa filmar lá? Aí deixa filmar lá? Vai conversar com o papai lá. Vai conversar com ele lá. Que a gente filma lá também pra pôr na internet.